essas pessoas que estão ao meu lado aqui hoje, a minha carreira, que eu estaria perdida se não fosse eles. そうですね、まあ、父親に関してはですね、実は世界で最もいかれた父親じゃないかというふうに思っているのは、私がまだ MMA を躊躇した頃にですね、もう早く MMA を戦ってほしいという、私よりも盛り上がっていたという、まあ、そういう父親なのでですね、そういう逆にそういう支援がありがたいなというふうに思っていますが、まあ、失礼しました、榊原さんに関してはですね、なぜ彼がここまで私に親切にしてくれたかというのは実はまだよく理解できていなくてですね、むしろその重圧にすら思っているほどなんですけども、やはりそれは一つは彼は私のキャリアを見てですね、キャリアを知ってバックグラウンドを知ってくれている、まあ、それを評価してくれているんだなと思った思いました。それで、まあ、私の家族と会ってですね、私がいないところで、父親にですね、こういったのはですね、初めて会ったその女の武士ですかね、女性の武士、初めて会いましたというふうに私の父親に言ってくれたらしいんですけども、もうこれ以上の褒め言葉はないというふうに、私はとても誇らしく思っています。それで、そうやってですね、父の夢を叶えながらですね、実際母親は大学に行ってほしかったんですけども、父が MMA に行きなさいというふうに、背中を押してくれたんです。実際私ほどですね、実は、こう戦いながらですね、そのいじめにあった、女性の格闘家も少ないというふうに思うんですが、やはりその体がでかい大きいだけというふうな評価をずっと受け続けてですね、それを受けるたびに私は、さらに練習を積んだということですね。それで、今ですね、ですから父親は家族はすごくですから盛り上がっているわけですね。それで私はですから、常にでもその、成長できたのはですね、やはりその師匠がですね、勝った時でもですね、そのムンジアルのアビソリュート級を勝った後でもですね、みんなが祝福してくれるんですけども、師匠だけは今日はあそこは良くなかったというふうにして、戒めてくれるわけですね。そういう中でですね、このような状況で、とても嬉しいわけです。とてもですから誇らしげに思っています。次でラストに、ウチマペルグントね、大丈夫ですか？vamos lá. Então vou aproveitar. A gente sabe que muitas pessoas vão estar te acompanhando, né, no mundo todo, né? Principalmente no seu país, no Brasil, nos Estados Unidos, onde você está vivendo agora, na Kings MMA, e também aqui, né? Principalmente aqui na TV aberta, que tem um alcance inimaginável. Então eu queria que, se você pudesse, mandasse uma mensagem, principalmente para as pessoas que te apoiam, que estão ali todos os dias te mandando mensagem. A gente sabe que é corrida, é difícil para você responder todo mundo. Então, mandou uma mensagem para todos eles, convidando eles para estarem acompanhando a sua luta. E se você também quiser fazer algum tipo de agradecimento, a gente fica agradecido. Sim. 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 Eu gostaria de agradecer a todos os recados que eu estou recebendo nas minhas redes sociais. Não esperava que fosse tanto, não consigo responder a todos mesmo, mas fico feliz que as pessoas estão esperando tanto essa luta. E eu acho que eu sou abençoada, essa é a palavra, abençoada de ter ao meu lado o time que eu tenho. É o melhor médico, o melhor treinador na parte de pé, o melhor treinador de chão, o melhor do wrestling, o meu professor de boxe também, que me ajudou. Então, na verdade, eu tenho que agradecer a eles pelas direções que eles me dão. Agradecer também aos meus colegas de treino, porque os meus treinadores me dão a direção, mas sem os meus colegas não, nada seria, né? Então, queria agradecer a esses 6 meses na Kings, que todos me abraçaram, que todos, cada um chegava. Eu achei muito legal quando uma parceira minha de treino chegou e falou: olha, seu adversário faz isso, isso, aquilo, eu vou, não preciso olhar os vídeos, eu vou olhar os vídeos dela pra você. E aquilo ali eu falei, eu tô bem amparado.
e aos meus parceiros de treino da Aliança, que foram 10 anos, que eu ainda, né, uma família, mas sem eles eu não chegaria. Então, o esporte individual, mas o treino coletivo. Então, a todos, meu agradecimento são aos meus treinadores, que eles sabem que eu agradeço a eles pessoalmente. E eu tenho os melhores ao meu lado, mas eu agradeço também aos meus colegas de treino, aqueles que muitas vezes não aparecem, não têm oportunidade, mas são eles que estão ali todos os dias me dando o treino que eu preciso. Então, às vezes as pessoas pensam que eu sou pesada, mas a minha melhor parceira de treino é uma menina leve na 15, porque eu cheguei lá crua e ela tinha paciência de me ensinar. Então, quando eu estava vindo para o Japão agora, ela estava fazendo a aula, ela veio se despedir de mim, emocionada, falando, vai buscar o que é seu. Então, a gente sempre precisa do próximo. Então, eu fico agradecida de eu ter chego num outro país e ser recebida por eles com tanto carinho e cada um tentando ajudar de algum jeito. E isso me fez ver que eu entrei numa família, na verdade, assim. Já me adaptei, já é a casa onde eu moro. Sinto muita saudade do Brasil, dos meus amigos, do meu treino, do meu treinador, de todas as pessoas, mas é uma nova fase da minha carreira. E encontrei uma outra família. Então o agradecimento vai aos meus colegas de treino, que estão ali todos os dias pra me bater e pra apanhar de mim também. Então, aos meus treinadores eu agradeço pessoalmente, mas o agradecimento vai aos meus colegas da Aliança, aos meus colegas da 15 MMA e aos meus colegas da Babalu Iron Gym, são os lugares do Cobrinha, que é a minha casa da Aliança em Los Angeles. Então, são os meus colegas que eu tenho agradecimento hoje. ですね、もうですね、SNS でですね、まあ